Lá no céu estou vendo uma nuvem, parece um rosto. Ai, tomara que o celular dê para me gravar. Ai, terminou, já desmanchou o rosto. Esse lugar, ele é espiritual. O clima é muito emocionante. Que Deus abençoe esse lugar cheio de luz, de amor, de paz e saúde. E prosperidade em todos os sentidos da nossa vida. Em nome do Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe todos inscritos no meu canal. Eu sou a Marilinde, Luz Divina Oficial. E Deus abençoe você que é inscrito no meu canal, que curte, compartilha os vídeos, assiste o comercial. Um abraço de Jesus para todos nós. Amém.